Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma prática de yoga. Eu sou a Rafa e hoje a gente vai praticar aqui na Praia Brava, em Florianópolis, uma prática curtinha, mas para energizar todo o corpo. Vamos para a prática? Vamos começar sentados, então. Eu te convido a fechar seus olhos, deixar as mãos repousando sobre as pernas, aonde for mais confortável. Prestar atenção na sua respiração. Prestar atenção em você, no seu corpo nesse momento. Faça alguns ajustes, tentando manter a coluna o mais ereta possível. Deixando a cabeça com o queixo paralelo ao chão. Mais no centro, nem muito para frente, nem muito para trás. O alinhamento começando lá da base da coluna até o topo da sua cabeça. Dessa forma, a respiração flui muito mais natural, muito mais livre, muito mais potente. Respira e expira com consciência. E traga suas mãos no seu abdômen. E quando inspirar, infla bem o abdômen, preenchendo todo com ar até os seus pulmões. E na hora de expirar, vem esvaziando completamente o ar dos pulmões, tentando encostar o umbigo lá na coluna. Mais uma vez, inspira, inflando o peito, abdômen, uma respiração completa. E solta o ar, puxando completamente a barriga, aliviando o peito, relaxando um pouco. E uma última vez, inspira, expandindo, aumentando a capacidade pulmonar. E solta o ar com gentileza, devagar, esvaziando completamente os seus pulmões. Retorna as mãos, traga as mãos unidas no centro do seu coração. E nesse momento, faça a sua intenção para a aula, o seu sankalpa, a sua frase afirmativa no momento presente, aquilo que você deseja, aquilo que você dedica a essa aula, aquilo que está no seu coração. Inspira profundo. E expirando, vem abrindo os olhos devagar. A gente vai passar para as posturas em pé, começando com uma saudação ao sol, para saudar esse dia que começa. Então vem para frente do seu tapetinho, junte os seus pés, deixa as pontas dos dedões se tocarem, os pés, deixa eles ficarem paralelos à lateral do seu tapetinho. Contração nas coxas para manter as coxas ativas. Deixa as palmas das mãos apontando para baixo e a palma da mão voltada para as suas coxas. E se possível, feche seus olhos. E mais uma vez se observe aqui nessa postura de Tadasana, na postura da montanha. Inspira, leva os braços, olha lá para cima. Solta o ar, vem no mergulho, trazendo o peito na direção das suas pernas. Pode flexionar um pouquinho os joelhos. Inspira, alonga as costas, faz uma mesinha com as costas. Solta o ar, as mãos vêm ao chão.
E os dois pés vão lá atrás e você entra na postura da prancha. Respira, arruma suas escápulas, força no abdômen, contração no glúteo, contração no abdômen, sem tensão desnecessária nos ombros, no pescoço. Vamos descer em chaturanga, então desce a flexão dos braços, encosta o peito no chão primeiro, depois o quadril e eleva na postura da cobra. Ponta dos dedos dos pés no chão e a gente entra no cachorro olhando para baixo. Alonga bem as costas, se for preciso mantenha os joelhos flexionados e devagarzinho a gente vai esticando, mas a ideia é manter as costas bem esticadas. E vamos pedalar um pouquinho, acordando a musculatura, acordando o nosso corpo. Pedala, um joelho flexionando de cada vez. Para no centro, olha para as suas mãos e vem caminhando com os pés na direção das suas mãos. Tenta levar o peito bem pertinho da sua coxa. Inspira, faz a mesinha com as costas novamente. Solta o ar e deixa a cabeça lá pro chão. Inspira, leva o tronco. Palmas das mãos se unem e se encontram na frente do seu coração. E respira. Vamos iniciar o Surya novamente, mas agora com algumas variações. Inspira, leva o braço, solta o ar, vem com o tronco para frente, mãos apoiam no chão e agora a perna direita vai lá atrás e você deixa o seu pé de trás a 45 graus mais ou menos, que a gente vai entrar na postura do guerreiro 2. Força na perna que está na frente e sobe o tronco. Olha lá para frente, mantenha o seu joelho não muito aberto, nem muito fechado, bem no rumo do seu pé. E respira. Relaxa os seus ombros, nada de tensão desnecessária onde não precisa. Vem trazendo as mãos para trás e a gente vai passar para o guerreiro 3, fixando agora bem o nosso equilíbrio na perna da frente e levando a perna de trás, subindo, ficando a 90 graus do chão e as mãos vão lá para frente. Uma postura de equilíbrio, de força e de concentração. O quadril fica virado para baixo, cuidado para não virar o quadril lateral. Deixa a perna de trás tocar o solo novamente. Volta no guerreiro 2 e vamos fazer uma pequena torção. Então traz as suas mãos unidas no centro do seu coração e o cotovelo direito vem no joelho esquerdo, você torce o seu corpo e tenta trazer as mãos unidas bem pertinho do centro do seu coração. E respira. Retorna as duas mãos no solo, pé esquerdo vai lá atrás e você entra no cachorro olhando para baixo mais uma vez. Pé direito se eleva lá em cima e traz o pé direito aqui entre as mãos. Pé esquerdo fica a 45 graus e a gente sobe no guerreiro 2. Força na perna direita que está na frente agora. E respira olhando lá para frente. Respira, lembra de soltar completamente o ar dos pulmões. Vem trazendo o peso do seu corpo só na frente, na perna da frente.
Entrando na postura do guerreiro 3. Aponta as mãos lá para frente, tentando manter uma linha reta entre a ponta dos seus dedos da mão e a ponta do dedo do pé que está lá atrás. Volta a perna, o pé esquerdo lá no chão. Entra no guerreiro 2 novamente. Palmas das mãos unidas no centro do coração. E agora o cotovelo esquerdo, que vem na perna direita. E a gente torce. Respira, sentindo os benefícios dessa postura de torção. Olha para o chão, palmas das mãos vem no solo, o pé direito encontra o esquerdo lá atrás e novamente a postura do cachorro olhando para baixo. Desenrola, vem na prancha, arruma a sua prancha aqui, desce em chaturanga e aqui a gente entra na postura da cobra, ou melhor, do cachorro olhando para cima. Cuidado com os seus ombros. Volta para o cachorro olhando para baixo. Eleva a perna esquerda lá atrás e traz a perna esquerda entre as mãos, perna direita entre as mãos também e deixa o seu tronco lá na frente na direção das suas pernas. Inspira, eleva os braços, palmas das mãos se encontram e desce no centro do seu coração. Tudo bem? Feche seus olhos um pouquinho. Sente os benefícios desse começo da aula. Seu corpo mais energizado, mais aquecido. Sente seus batimentos cardíacos. Muito bom. Abra seus olhos com gentileza. Inspira, eleva os braços novamente. E agora a gente vai descer em Utkatasana, a postura da cadeira. Olha só, a ponta do joelho não passa da ponta do pé. A gente leva o bumbum lá para trás e não os joelhos para frente. Isso aqui tá errado, tá bom? Deixa o quadril apontando lá para trás e você desce no seu limite. E sente bem a força das suas coxas aqui e permanece um pouquinho. Deixa as palmas das mãos virem no solo. Olha lá para as suas pernas, tenta encostar a testa nas suas canelas. E vem descendo, trazendo o seu corpo no solo e a gente vai passar para as posturas sentadas. Na postura de Navasana, na postura do barco, para fortalecer um pouquinho do abdômen. Então acha o seu pontinho de equilíbrio, sente bem nos seus isquios e vem trazendo as suas pernas, sua coxa bem perto do seu tronco, mantendo a coluna bem ereta. Segure aqui, se aqui já estiver desafiador para o seu abdômen, ou se tudo bem, a gente vai soltando os braços e tentando alongar as pernas. A gente para onde a gente sentir que já está tremendo, que já está desafiando o nosso abdômen. E vai tentando chegar em Navasana completo, com as pernas esticadas. Força no abdômen. Às vezes a gente passa um pouquinho do nosso equilíbrio, não tem problema nenhum. A gente volta e começa de novo. E fica aqui. Segura
as pontas dos seus dedões. As pontas não, segura os dedões com os dedos. E aqui a gente tenta abrir e alongar um pouquinho a perna. Mantenha a coluna ereta e fecha as pernas devagar. Volta os pés no solo, sola do pé com sola do pé. Tenta na intenção de alcançar os joelhos aqui no chão e a gente fica nessa ação de trazer os joelhos mais perto do solo possível. Alonga bem a coluna e respira. Se possível, vem trazendo o tronco um pouquinho para frente. Retorna devagar, fecha as pernas. E para finalizar os nossos asanas, a gente vai fazer a postura de Kakasana, a postura do corvo, uma postura desafiadora. Tem um tutorialzinho completo de como entrar na postura do corvo aqui no canal, vou deixar a indicação para vocês. E aqui, essa minha blusa ela é um pouco ingrata, escorrega um pouquinho em contato com a minha calça. Então eu vou puxar ela um pouquinho para cima, para eu conseguir fixar bem a perna no meu braço. Apoia as suas mãos no solo e vem trazendo as suas pernas aonde o seu equilíbrio possibilitar e tira os pés devagar do solo. A gente pode ficar testando o nosso equilíbrio, não precisa ficar de uma vez, volta, se sentir instabilidade. O importante é tentar. E volta devagar, sente sobre os seus calcanhares, leva a sua testa lá na direção do solo e alonga bem seus braços na postura de balaça, na postura da criança. Sobe devagar e senta para a nossa meditação final. Cruza as suas pernas ou sente sobre os seus calcanhares, como for mais confortável para você. Feche seus olhos. Traga as mãos nas suas pernas. Observe seu corpo agora, depois da prática. Observe a sua mente agora. Traga as suas mãos unidas no centro do coração. E lembre da sua sankalpa, da sua frase no início da aula. Eu agradeço a presença de vocês. Que todos tenham sempre amor e paz em seus caminhos. Namastê.